Eu acho que eu posso abrir essas caixas grátis aqui, velho. Às vezes eu não vou precisar nem depositar. Vamos ver. Será que a caixa grátis existe um mundo dela me presentear com 100 dólares? Eu entro também. Aí, o TWR também tá querendo participar dessa patifaria, velho. Vamos lá. Ó, deu o grito aqui, ó. 22 dólares, tá? 22 dólares. Vou depositar aqui mais 100 doleta. E vamos brincar, então. 100 dólares, vamos. 100 dólares que vai virar 140, porque eu usei um tal de um cupom sonho aí. Não sei de onde que ele surgiu. Cupom sonho aí. Parece que se eu depositar usando esse cupom, eu participo de um sorteio muito louco aí. Uns negócios doideira. E o incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler. Para participar, basta depositar no csgo.net. Depois preencha o formulário que o link está aí na descrição. Boa sorte a todos. Smokinha, vou criar aqui uma batalha. Só que eu não vou querer se meter o louco não, velho. Porque o que ganhar aqui é do chat. Eu que vou ganhar mesmo. 2 caixas Alp, 2 caixas Z-Knife, 1 caixa Covert, 50 dólares. Eita, o vulgo Vaca entrou no rolê. Vamos ver quem vai ganhar. Boa sorte a todos. TWR, Smook, vulgo Vaca. Opa, que eu encostei. Eu passei. TWR ganhou a faca. É, aqui vai ser difícil buscar o TWR agora. GG, TWR ganhou bastante. Ganhou bem. Nossa, TWR forrou. Outra batalha dessa, clã. TW forrou. Se a gente for somar aqui tudo que o TW ganhou aqui, velho, dá 32 mais 110 mais 23 mais 31. O TWR ganhou 100, 200 dólares praticamente, né? Se considerar os centavos. 200 dólares. Parabéns. Sortudo. A batalha, como é que funciona? A batalha... Todo mundo entra. Vamos supor aqui foram 4 pessoas. Quem ganhar mais leva tudo. E entrou. Smook e o TK. Vamos ver. Eu represento o chat. Bora, CSGONET. Paga pro chat. Quem saiu na frente? O Smooka. Nossa, beitou uma Dragon Lore. TK passou. Ninguém ganhou faca. Ninguém ganhou faca de novo. E a Covert, que vai decidir o vencedor. Ganhei! Olha lá, não ganhamos faca, mas ganhamos skins aqui pro chat. 70 dólares. Tá bom. Pagou. Pegar as skinzinhas aqui, vai pra lojinha. Mas na moral mesmo, existe um mundo onde eu abro essa caixa Luxury Glove e vem uma luva. Com apenas 80 dólares, velho. Tipo, aqui a gente não tá com 500 dólares, 600 dólares, a gente tá com 80. Será que dá pra sonhar? O cara já ganhou tudo que essa caixa ia pagar. Pior que ele forrou, né, velho? Ele acabou de forrar. Será que tem como forrar logo em sequência, depois dele ter forrado 2? Eita, criaram uma batalha aqui e alguém saiu bem na fita. Oh! É do chat! Oh! É do chat! Oh! É do chat! Tá lá, velho! Caralho, essa caixa tá pagando muito! Sorteio relâmpago pro chat aí, mano! Essa caixa tá pagando horrores! Que isso, chat? Vocês querem uma Karambit Rust Coat, uma M9 Freehand ou uma M9 Damascus? Karambit, tá lá. Vai rolar um sorteio relâmpago de uma Karambit Rust Coat aí em breve. Essas outras skins aqui vão pra lojinha. Essa daqui vai de sorteio relâmpago e ainda tem 90 dólares. 994, Provebile. 994. Aqui, nossa senhora! Que profit maravilhoso. Chegou a Karambit, guys. A Karambit vale a bagatela de 3.700 reais. Essa é uma boa faca pra fazer de sorteio relâmpago em uma live de 24 horas. É mesmo. Pode cal. Uma livezinha de 24 horas aí, ao lançar um sorteio relâmpago de uma Karambit. Falta só a Alp chegar.
O resto já chegou tudo. Ó, essa Fever Dream, R$40. Essa, R$60. Essa, R$46. Essa daqui, R$3.700. Essa daqui, R$22. A gente ganhou uma faca de R$3.700 com um depósito de $100. E olha que a gente nem abriu tantas caixas de luva assim, né, mano? A gente abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. Eu te abri 25 caixas. Ainda tem $80. Vamos batalha com a galera aí? Batalhazinha com a galera com esse resto de saldo? O que a gente faz? Pô, na moral, vou abrir mais 10. É, agora não deu. Também era pedir muito, né? Eu acho que era pedir muito, velho. Aqui eu acho que era pedir muito. Forramos o mundo aqui, né, velho? Essas skins todas aqui vão pra lojinha. Essa Karambit aqui vai pra sorteio relâmpago. Essa M9 vai pra sorteio relâmpago também. Essa Fade também vai pra sorteio relâmpago. E mais as outras skins. Vamos dar uma olhada lá no CS2 nessas skins aqui, velho, que a gente pegou? Vamos lá, csgo.net, cupom um sonho, hein, clã? Só, ó, deu bom demais. Tá lá, essa daqui vai pra lojinha. Essa daqui também vai pra lojinha. Essa daqui também vai para a lojinha. Essa daqui também vai para a lojinha. E essa daqui também vai para a lojinha. Perfeito. Essa daqui vai ser sorteio relâmpago para vocês em algum momento. Ela tá 96% fade, essa navaja. Por mais que é uma navaja belíssima, né? Essa M9 vai ser de sorteio relâmpago também, float 026. M9... raiz, né? Uma M9 raiz. E a Karambitzola aí, Rust Coat Float 0663. Ah lá, esse daqui é o play side dela, esse daqui é o backside dela. Bom, csgo.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito.